Temos muito, muito, muito contato com as, com as gerações mais jovens. Uh, e portanto houve coisas muito engraçadas que se notam. Por exemplo, estávamos a falar da televisão. Sim, é verdade, eles não veem a televisão. Mas lá está, eles são dos mais suscetíveis à televisão como, como, como coroação. Ou seja, há duas coisas que eles gostam. É seguir digitalmente as pessoas que eles veem na televisão e depois, por outro lado, quando veem chegar à televisão alguém que eles já seguiam digitalmente. Eles veem isso como uma coroação, é tipo, estão-nos a premiar a nós, nós, a base que fizemos esta pessoa, o que ela é, não é? E portanto isso significa para eles que aquele é, meio ainda tem uma importância. É, é, o, é o rei da sala, não é? É o, é o, é o taste maker da família. Não é?